something here too. Shadow, I pull. I see shadow. Pull some bill. Sabinho. Thank you.
fácil, né? Tô saindo da costa, ó. Foda, velho. Bicho animal, xarel. Caramba, porra, é do grande, né? Ah, é um pão com essa magativa. É mesmo aqui, velho. Porra! Perdi, velho. Não acredito. Porra, velho, de novo. E é um charão do grande, mano. Olha isso aí. Puxa. Nossa, na porra. Olha essa porra que soltou, rapaz.